pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? É bem estranho eu começar esse vídeo assim, mas hoje estamos num modo diferente. Eu não sei se isso é um vlog, mas eu estou a sair agora, vou para a casa de uma amiga minha. E quando eu chegar lá, é que ela quer fazer uns testes comigo, né? Make-up, que não sei o que quer. É meio que um glow up esse vídeo aqui. Então, eu decidi filmar logo desde já. Agora que eu estou a sair de casa, estou indo para a casa dela. Vamos lá ver o que ela vai fazer com minha cara hoje. E espero gostar do resultado. Da última vez eu gostei. Só faltava essa, ela dizer que não está em casa e que está no banco a depositar meu celular da faculdade. Hoje é o último dia e eu não posso esperar aqui, né? Eu disse para ela que eu fui para lá e vamos fazer o que? De entrar aqui, eu estou esperando ela aqui fora, ela entrou para depositar e espero que seja rápida, né? Para que possamos fazer o vídeo e tal. Thank you.
as câmeras, não dá, vocês não vão ver aqui. Como é que diz? A maquiadora? A maquiadora? Maquiadora. Minha maquiadora Varda fez esse milagre. Não parece que eu vou para um casamento, mas na verdade não vai lugar. Enfim, eu gostei do resultado. Ela tá de parabéns. Melhorou muito desde a última vez. Muito, eu acho que vou mostrar a imagem. É, eu vou mostrar. Já desde a última vez. Sinceramente, ela melhorou muito. E é isso. Vocês gostaram do vídeo? Deixa like, comenta, partilha o vídeo e siga. E é isso. É nóis. Não, pessoal. Até o próximo vídeo. Embora. Yeah.